espada quanto escudo. Lembre-se disso. Só eu, meu squadzinho e um montão de dinamite. O reggae hoje vai ser bom. Revelando área. Bem ali. Planta Spike. Dardo de choque. Parede aqui. Spike plantada. Ah, que merda. Vem ali. Jet no chão. Ali. Vazar por causa das minhas paradas. Aí é fácil de mirar. Atrás deles. Inimigo no B. Recarregando. Não posso. Recarregando. Vem ali. Pra você. Recarregando. Segura a onda. Inimigo no B. Localizando. Recarregando. Cuidado aqui. Barreira criada. Vem ali. Carregando. Dois em cima e dois fundo. Não, um em cima e um fundo. Recarregando. Peça um. Alvos eliminados.
Normal. Inimigos, olhos abertos. Tirando tudo torto, velho. É o 150 de ping. Não, tô falando eu mesmo, mano. Se você não tivesse matado o cara, eu tinha morrido. Recarregando. Querem B de novo? Ah, mano, eu acho que dá pra entrar, mas tem que tomar cuidado com esse homem aqui na quina. Tomando a visão. Ultimate pronta. Chega. Revelando a... Vem. Alvo no B. Recarregando. Barreira criada. Dardo de choque. Golpinho da força. Granada! Recarregando. Vou ficar olhando costa aqui. Ainda não. Recarregando. Cortando a visão. Resta um inimigo. Ult pronto. Localizando. É isso. Só correr, só correr, só correr. Eu acho que Harbor morreu. O Chamber correndo com a faca na minha frente. Deles. Ele vai lá e me saca Marshall em vez da pistola. Muito bem, Chamber. Continue assim. Menino é um gênio. Oh, vamos trocar então agora. Vamos lá. Vamos deixar eles malucos. Recarregando. Dominem tudo. Raze. Eles vão temer. Vem ali! Vem ali! Lá em cima, velho. Nossa spike caiu. Spike no chão e arma. Arma aqui. Spike plantado. Tem barreira, Harbor, tem barreira. Cuidado aqui. Valeu, Harbor. Peguei três. Que burro. Jogador vivo. Que merda, velho. Foi mal. Foi mal. O homem foi burro agora, velho. Não, o que o homem tava fazendo ali, mano? Esperem até que apareçam no meu sonar. É aí que atacamos. Só matei os dois do primeiro round e ficou por aí, vem. Você matou dois ainda, matei um. Foi então, no primeiro round só. Fundo. Então, depois disso, de mal a pior só. Cortando a visão. Recarregando. Pra você. Recarregando. Ativando o próximo. Granada! A barreira vai virar! A Sage. Atrás. Cai de Sage, cai de Sage aqui. Parede aqui. Inimigo do quê? Guardo de choque. Tomando a barreira. Sage já fez a coisa. Ainda não. Cai em cima, cai em cima. Eita! Resta um inimigo. Jogador vivo. Tá cozinha, tá camarote. Revelando área.
capinei, véi. Chamber acertou uma na cabeça, filha da mãe. Merda. Ah, tá toda a família aqui juntinha. Essa gente leva. Acho que se eu tivesse pegado o feitiço, eu tava sendo mais útil, mano. Mas ainda o Sova ainda é bom nesse mapa, pô. É, mano, não sei jogar de Sova, não. Cadê o homem? Já tá melhor que o Sova do passado, que não acertava uma flecha, velho. O Chamber do Camaro. Oxe, caiu. Foi mal, caiu aqui, velho. Recarregando. Caiu também, mano. Opa, tinha virado. Teleportou, tinha virado. Vocês viram? Chegou, Reg! Nossa, barreira criada. Resta um inimigo. Sem cargas. Ah, cara. Fiquem firmes como a corda do arco. A batalha exige. Mano, alguém aí entende o que o Harbour tá falando, mano? Cara, eu entendo pouco de inglês, só. Eu não entendo bosta nenhuma. Querem brincar? Vamos brincar. Vem ali! Revelando a área. Ativando o drone. Você está poderado! O cara fugiu. Sistema. Inimigo no B! Não posso usar. Ataque confirmado. Resta um inimigo. Magistral. Recarregando. Ah, meus amores. Estão vivos. Não conseguiram nos matar. Agora estão mortos. Recarregando. Recarregando! Tentem não levar chumbo, beleza? Localizando. Bloqueando! Inimigo no ar! Inimigo no ar! Recarregando! Recarregando! Chamber teleportou fundo. Parece que tá no... Te curando. Granada! Sem vida. Cortando o Kai tá entrando, Kai tá entrando. Kai plantada. Inimigo no meio. Ainda não. Recarregando. Caiu em cima, em cima, em cima. São as costas, homem. É... Dois céu, três céu. Alvo batido. Tá desarmando. Último jogador vivo. O inimigo só parece tranquilo. O coração deles me diz outra coisa. Ô, vou jogar mais de longe agora que eu tô de último, mano. Aí, vocês tentam desarmar o... Vocês tentam desarmar o Uta Spike.
Aí B nós vai ver, mano. Eles vão temer. Localizando. Teletransportou. Ih, flecha curta. Teleportou não, voltou. Vagabundo. Tô com a Spike. Outro jogador caiu. Juntos, vamos enterrá-los com os crimes deles. Esse chamber de OP vai dar trabo. Sim, vai. Tô caindo. Escudo a postos. Ativando o drone. Onda quebrando. Aumentar aqui no cantinho. Barreira criada. Lá vai lá. Razer, tá com a Spike, Razer. Vem ali. Descanse. Tá com a Spike, Razer. Razer, planta. Na cozinha, lá em cima, velho. Ô, tinha menos fundo. Médico. Granada! Médico! Inimigo no B! Último jogador vivo. Tô caindo, velho. Tá foda. A gente pode esperar um pouco eles avançarem. Gastar as skills deles. Faz barulho não. Arma aqui. Recarregando. Inimigo no meio. Oh, tipo, acabou de falar pra não fazer barulho ou. Inimigo no meio. Cortando a visão. É ali. A maré vai virar. Revelando a área. 2000. Inimigo sinalizado. Recarregando. Já está um inimigo. Ali. Parede erguida. Ah, se vai o último deles. Aí. Última rodada deste tempo. Compre tudo o que precisar. Agora eu tenho que lutar. Eu nem usei. Bem provável que o Chamber puxe um OP, hein? É possível sim mesmo. Comprando. Que juntos. Festa de arma essa aí no chão, velho. Querem brincar? Vamos brincar. Ah, não. Caralho, eu tento fugir e não sai.
jogador vivo. Vixe, aí nem plantou, hein, mano. Tomei clash. Restam 30 segundos. Eu sou o caçador! Localizando. Valeu, valeu, valeu. Cara, se eu tivesse de ghost. Era um tapa. Troca de lados. Relaxa, pessoal. É, cara, eu sou muito ruim de xerife, o que é aquilo? É outra arma que eu não gosto não mesmo. Não, e o pior, jogar de xerife é que nem jogar de... de marshal, só que sem mira. Verdade, verdade. Vou emparedar a cozinha aqui. Meu Deus. Vou dar um spot aqui no B. Tentar dar um spot menos feio. É, solta um spot bem atrasado assim. Aguarda um pouquinho porque tem um tempo pra caminhar. Cuidado aqui. Entendeu? Jet aqui, jet. B. Dois. Inimigos B. Localizando. Recarregando. Três. Quatro. Dois meio. Dois dentro. Massacrei. Recarregando. Vai no chão. B. Recarregando. Resta um inimigo. Que cura. Que droga. Tá no amarelo. Strike no B. Área dominada. Mano, esse Harbor tem muita mira, véi. Desde que tentem passar por mim. É, eu tô achando o Harbor estranho. O cara é o leão do pistol. Pior que eu vi, Reina. Na hora que eu tava tomando tiro, aí quando eu virei, você matou ele na faca. Vai todo mundo dançar! Parede aqui. Jet aqui. Spike no chão, B. Spike aqui. Recarregando. Recarregando. 52 homens, tá no quartinho, indo pro B. Boa. Mas tá valendo. Eles acham que são melhores, mas vamos provar o contrário. Recarregando. Barreira criada. Recarregando.
Esses malucos quebram a parede. Tá no ar, tá no ar, tá no ar. Spike no chão, A. Removido. Recarregando. Bem ali. Boa, boa, não boa. Resta ninguém. Muito bom. O maluco tá de Ares, mano. Lazarento. Alguém desidratado? Uma aguinha aí? Só pra saber. Só vai traduzindo tudo depois. Não, Ares é mó arma ruim, mano. Ares, as balas não vai reto. Oh, as balas não vai reto. Se você chega perto do cara, é simplesmente segurar o dedo. Não, mano. Não sei falar inglês, não. Segura, Salvo. Segura, segura. Pode virar. No chão, A. Meio, meio. Pode virar. Tinha um maluco meio, mano. Seis e meio. Chamber meio. Ultimate pronta. Chamber é 6,5. Arma aqui. Essa é um inimigo. Peguei 3. Último jogador vivo. Caraca, que susto. Restam 30 segundos. Não, pior ainda, dei dano nela ainda. Oh, mais meu uma pai. Batalha. Não tô cansada. E você? Tem gente aqui. Inimigo no meio. Gente B. Fechei a cozinha já, tá de boa. Pelo menos por aqui. O problema é que esses lazarentos gostam de chamar meio. Da cozinha. Spike plantada. Resta um inimigo. Encontrei. Desarma, Spike. Valeu. Matou ela, Sou? Eu nem vi quem foi que matou. Agora foi. Matei, eu taquei a flecha aqui em cima, aí explotou ela, eu apareci do lado dela e matei ela. Nenhum muito dos bem, meus trecos deu pau ainda. Bora comemorar? Aí ó, continua mais. Maravilha. Alguém comprei isso é pra muita, mim? Dá pra fazer muita jogada maluca de Sova, mano. Só que você tem que ser muito bom de ângulo, velho.
Larga pra mim. Sou muito ruim com isso. É. Isso, é, pô. Eu também não gosto de jogar de operator, porque, falar a verdade, não é pra mim nada. Já tentei. Valeu. Marcha nem se fala. Parede erguida. A gente é que noob, é. Querem brincar? Vamos. B? B. Não se mete comigo! Você está vulnerável! Ah, sempre abri e me deu uma bala no peito. Vai estar provavelmente. Inimigo devastado. Ultimate pronta. Ah, mano, 80. A maré vai virar! Spike no chão, B. Amarelo. Último jogador vivo. Meio. Tá vindo meio. Eles jogaram bem agora. Tô te falando, mano. Esses malucos gostam de vir do meio. E agora, o que vai acontecer? Notaram algum padrão? E eu tô fechando esse meio. Imagina se eu não fechasse essa cozinha aqui, pelo menos. Sim, então, mano. Os caras iam ficar loucos. Sabia, meter um spot ali. Assim que eu spotar um, já vou voltar esse cara, mano. Aqui. Vou tentar fechar ali, velho. E vai rolar a festa. Tô certo. Não, fiz merda. Eu sou o caçador. Acertei ninguém, carro. Pode ir, ó. Jete em cima, atrás, foco. Inevitável. Nada único. Ah. Jogou bem, mano, jogou bem. Que vidas mais sem sentido. Melhor entregá-las a mim. Foi uma balinha só, coitada. Tá, vou fechar aqui, vou pra aí. Deixa eu ficar lá com o tijolos ali, por causa. Tá bom. Ah, é tio João o nome dele. Eu tava lendo tijolos desde o começo da partida. Unidos! Parede erguida. Opa, tinha. Beta, quando você não matará. Opa. Meus aliados. Restou céu. Médico. E voltaram, estão voltando. Já te avançando. Plantada. Pesadelo já foi. Lá vai cá. Recarregando.
peguei metade só. Peguei metade. Último jogador vivo. Ah, velho, eu sabia que ela tava ali, só que eu deixava a mira muito. Segura a onda! Boa. Parede montada. Ufa, tá vendo? Ela já pegou. Coragem! Somos Valorant! Lá somos vai, guerreiros! Pô, diz isso não, o cara matou 19. O cara matou 28, velho. Errei. Tomei de novo, hein. Não, eu gosto mais do meio. Parede erguida. Tem dois aqui. Um comigo. O homem tava debaixo do céu. Preciso de ajuda. Restam 30 segundos. Ih, diacho, tô com arco. Tô indo pra cá. Restam 10 segundos. Sem cargas. Spike plantada. Inimigo abatido. Ultimate pronta. Blasfêmia. Manares, que arma tensa de jogar, velho. Mano, a mira no cara, as balas tudo subindo, pegando tudo no ferro. Aí eu mirei no chão, aí as balas começou a pegar no cara. Olha aí, tá vendo que diferença? Mas nada supera não, Stinger. Triste. Stinger ainda é brabo. Ok, Harbor. Vamos! Barreira criada. Caraca, eu sempre erro esse spot, velho. Que raiva. Eles vão temer. De novo, jogou o spot no meio, véio. Mano, esses caras não cansam. Pegando o orbe. Inimigo no meio. Obrigado, Rip. Bem ali. Inimigo no B. Morreu. Chadhat, ultimate pronto. Escudo a porta. Tá lá no ar. Grano. Hora de trocar. Onde foi que morreu um companheiro nosso, Reina? Resta um inimigo. Recarregando. Socorro, tá plantado. Restam 30 segundos. Spike plantada. Dardo de choque.
sem carga. Te curando. Lá vai carga. Cadê a nossa reina onde morreu? Desarma, Spike. Lá vai carga. Mano, não sei. Ah, isso, tá até que... Desarma essa aí, ui. Acabou. Foi mal, não, foi mal. Oh, duas vezes a Ace me tacou pra fora do bagulho. Match point. Castiguem até o último suspiro. Vamos ganhar o jogo isso aqui. Let's go, guys. Win. Mano, o Harbor mandar você é um garoto mau. Foi. Hora de explodir. Não se mete comigo. Por barreira criada. Eu sou o caçador. Gente comigo. Sova, sova, camarote. Onda quebrando. Chegou, Reg. Bloqueando. Dardo de choque. Você está... Você não matará vulnerável. Meus aliados. Na cabeça. Médico. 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 Não posso usar. 80 Jet, 80 Caio. Sem cargas. Sua missão não acabou. Deviam ter cavado uma cova mais fundo. Revelando a área. Recarregando. Restam 30 segundos. Plantando aqui. Plantando aí? Restam 10 segundos. Spike plantada. Localizando. Recarregando. Um amarelo e um no meio, cuidado. Ah, velho, eu pino toda hora. Ah. Cabeça fria até vencermos, ok? Preciso de ar. Graças. Vencemos, sobrevivemos. Recarregando. Bem ali. Jet montanha. A caminho, a caminho, a caminho. Recarregando. Médico. Calma, Raze. Morri. 140 Caio. 140 Caio. Inimigo no ar. Resta um inimigo. Spike no chão. A. Pronto. Último jogador vivo. Confio, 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 confio. Segura, segura, segura. Não, restam dá cara 30 não. Segundos. Esconde, se esconde. Spike tá ali. Se esconde, se esconde. Volta! Opa! Vitória dos defensores. Valeu. Boa.